Sou José António Bandeirinha, tenho 54 anos. Trabalho na Universidade de Coimbra. Sou professor no Departamento de Arquitetura, investigador no Centro de Estudos Sociais e sou diretor do Colégio das Artes. Motivar as pessoas a perceber que o espaço tem que ser usado de forma inteligente, racional, parcimoniosa, agradável, artística, se quiser, é essa a minha motivação principal. Lembro-me de me impressionar com a questão da escala e com a questão do rigor dessa mesma escala. Ou seja, brincar para mim com brinquedos de escalas diferentes era uma coisa impossível e inaceitável. Depois de um início de carreira como profissional, de fazer arquitetura, uma atividade muito motivadora para mim, mas também, simultaneamente, sentia que não havia tempo. As respostas que nos eram exigidas eram atendidas de forma acrítica, não nos permitiam refletir para evoluir e para trabalhar e para aperfeiçoar. E essa necessidade de aperfeiçoar eu sinto-a muito. E, portanto, a investigação ofereceu-me essa possibilidade. A minha área de investigação é a arquitetura, em primeiro lugar, e a organização do espaço, que está associada diretamente à arquitetura. Mais especificamente, trabalhei sobre a chamada habitação de interesse social e também, mais especificamente ainda, nas relações dessa habitação e dos grupos sociais que lhe estão associados com a questão da cidade, com a questão urbana, com o direito à cidade, o direito à utilização da cidade. Mas interessa-me também a cultura arquitetónica em geral. É a matéria-prima da investigação que eu faço, é a história da arquitetura. E, por fim, uma última especificidade, as relações diretas entre a arquitetura e a organização social e política das sociedades. A investigação que fazemos sobre a questão da cidade é sempre transmitida diretamente às entidades que regulam a questão urbana em si, autarquias, sociedades de reabilitação urbana, etc. Também temos feito, na área da transferência do saber, trabalhado sobre alguns planos que são específicos pela sua complexidade, por exemplo, no domínio do plano diretor dos hospitais da Universidade de Coimbra, planos para resolução de sistemas de transportes, etc. E, portanto, entre esta questão da investigação mais pura e a questão da transferência do saber direto, é aí que se encontra a aplicabilidade da ciência que nós fazemos. O objeto que eu escolhi é uma bússola. Não porque necessite dela para a investigação e para a prática pedagógica que eu faço no meu quotidiano, no meu dia-a-dia, mas porque ela simboliza de uma forma indireta aquilo que é a matéria-prima, que é o objeto principal da minha investigação, que é o espaço, a forma como nos situamos no espaço. Cativar o interesse das pessoas para que o espaço é uma coisa finita. E nós, humanidade, somos mais, muito mais de 7 mil milhões. Chegaremos aos 10 mil milhões em breve. Temos que o racionalizar, temos que o usar com inteligência e temos que pôr paixão nessa inteligência que utilizamos. Isso é arquitetura.